então tá beleza, cruzado. Começando mais um vídeo no canal e já vemos se despedir da gemada. É ou não é, meu mano? De quem? Oi. Viemos se despedir da gemada, ó. Anunciou ela e não é que foi vendida mesmo, bicho? É doido, cara. Aí, ó. Carrão do horário. No talento, ó. O carro 2007. Mas olha o capricho que tá no carro, ó. Tá aquele esquema que eu fiz até hoje. Tá ligado? Vamos se despedindo da gemada aí. Agora vai fazer outro caboclo e outro motor feliz e nos horários, nos rapidão. Que quem apavorou com ela foi nós, né? Beleza, gurizada? Gemada vendida. Carro do horário. Quem apavorou nesse carro foi nós. Ó, o Homer Chapadão. Vai ficar pra história esse. O cara tá fazendo a revisão zona aí, ó. Que já vai botar pra cunhar isso aqui, né, nego? Fala, meu rei. Fazendo, tá dando uma revisão aí, né? Que já vai botar pra cunhar o carro. Tio, aí, ó. Eu tô na estrada de novo aí, fazendo sucesso. Tá fazendo as revisões elétrica e tal, e coisa arada. Bicho velho, ó. Tá abusado, ó. Tá indo do jeito que a gente postou e do jeito que ela era mesmo, ó. Entendeu? Dando só um talentinho, né, bicho? Dando só um grauzinho pra complementar e não deixar o motor na estrada, né? Ó, a bundinha do mecânico. Pic, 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 pic. Ai, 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 cara. Esse pé é gente boa aí, ó. O Guri incrível. Beleza? Vamos estar tirando adesivo do gangue. Por causa que é B.O., né? E os caras encontram o motorista novo aí, vão pensar o cara do gangue, vão chamar, não vai responder no rádio. Ele já viu, né? Mó é meu lado. Beleza, gurizada? É nóis. Vou mostrar o novo dono da gemada. Coritaca! Potinha da cozinha, manda um salve aí pra galera aí. Valeu. Ui, agora cai. Vou apresentar pra vocês o novo dono da amarelona, ó. Ele tá de arte. Ó. Eu vou falar, hein. O novo dono da amarelona, ó. Eu fui enganado de volta. Foi enganado, não. Tudo tem seu preço, ele comprou junto com o motorista. Eu comprei por causa do motorista. Não, foi enganado. Foi enganado. É nóis. Beleza, o novo dono. Duas vezes enganado. No próximo vídeo vocês vão saber qual foi outro enganado. Falou. Ô, ganhei a camisetona. Ganhei uma camisetona nova aí, ó. Tão bonito na imagem, né? Tamo bonito, meu patrão. Ó, bicho velho. Ó, gurizada, esse aqui é o Johnny, mecânico do Hulk. Gente boa. Esse que deixa os carros no grau e dá o talento nos carros. É ou não é, Johnny? Positivo. Aí, ó. Gente boa tá aí. Beleza, gurizada? Ó, a fita é o seguinte. A fita é o seguinte. Tem um camarada meu aí, o Will. Ali do... Do belo sítio louco. Beleza, Will? É nóis, meu patrão. Ele tá vendendo a HR dele, gurizada. Anunciamos a Ducatinho, vendemos. E vamos por aí. Quem tiver interesse, ó, vou deixar o zap dele, vai ficar aqui embaixo aqui, ó. Opa, vai ficar aqui. E vou deixar na descrição do... Vou deixar na descrição e também do vídeo. Beleza? Mas chame ali. Ó, o carro do cara tá zero. Beleza? Tem os vídeos, ó, vou deixar no final também as fotos. Beleza, Luizada? Dá uma força pro Will, hein? E é nóis. Opa! Já tô mostrando o projeto novo aqui, cara. Tá maluco, meu patrão? Beleza, Luizada? É nóis. Tamo junto, hein? Um abraço no coração. E segue, ó. Agora vamos começar o projetinho novo, hein? Beleza? Pra galera que curte os carrão do horário, vamos começar o projeto novo. Beleza, Luizada? Não deixa de acompanhar nós nos próximos capítulos. Tá, Luizada? O negócio é o seguinte. O Will falou assim que o negócio é namoro ou amizade, entendeu? O negócio é de verdade, beleza? Chama os interessados no carro mesmo, hein? Beleza, gurizada? É nóis. Um abraço no coração, hein? Falou. Comeu um pãozinho mortandela ali, ó, na moralzinha. Fala, pesada. Dá essa força aí pra aquele cara lá pra vender essa HR dele aí. Beleza? Fortalecer a firma, né? Não estamos ganhando comissão nada, é só não, pela parceria não é mesmo, hein? Só beleza? Pela camaradagem. É nóis, valeu. Boa venda. Vai vender o Will. É nóis, tamo junto. Tchau!